crédito rotativo é uma condição oferecida pelas instituições financeiras aos portadores de cartão de crédito que não conseguem realizar o pagamento total da fatura. Sabe aquele pagamento mínimo? Então, é dele que nós vamos falar. Ele funciona como uma espécie de empréstimo e tem como objetivo evitar que a pessoa que não consegue pagar a fatura do cartão fique com o nome sujo por conta de uma dívida em aberto. Por exemplo, se a sua fatura fechou em R$1.000, mas você só fez o pagamento de R$200, o restante, que corresponde ao valor de R$800, vai ficar em aberto e vai ser levado para a fatura do mês seguinte, acrescido de juros. Vale lembrar que essa modalidade apresenta uma das taxas de juros mais altas do mercado, segundo o Banco Central. Pode chegar até 300% ao ano. Então, a gente só deve optar por ela em último caso. Ah, e é importante ressaltar que você só pode utilizar o crédito rotativo uma vez por mês. E essa condição vale para todas as instituições financeiras. Por exemplo, se você utilizou o crédito rotativo no mês de outubro, no mês de novembro, ele não vai estar disponível para você. Se no mês seguinte, ao utilizar o crédito rotativo, você ainda não tiver condição de fazer o pagamento total do valor da fatura, provavelmente a administradora do cartão vai te oferecer uma condição de parcelamento. Entre o parcelamento e o crédito rotativo, o parcelamento acaba apresentando uma taxa de juros menor, mas também acaba havendo essa cobrança e não é indicado. Independente da situação, avalie cada condição e escolha aquela que for mais adequada para o seu orçamento. Bom, agora que a gente já falou um pouquinho sobre o crédito rotativo, eu vou dar algumas dicas para você não entrar nele. Por exemplo, tenha o seu orçamento em dia, organize as suas compras, evite fazer compras por impulso, mantenha tudo anotado e as chances de você conseguir pagar a sua fatura em dia são muito maiores. Se você gostou do vídeo, deixe o seu like e eu sigo descomplicando os bancos para vocês. Até mais!